Prepare-se. É um das outras provas. É. A carinha da mulher pra ele. Muito bom. Ah, tá caindo. Rodrigo aqui com a pezinha. Caralho, maneiro, né, cara? Olha o cartão, esse cara tá fora. É irado. Caralho, eu não ia nunca. Nunca, é o Rumba, meu amigo. Nesse lugar que a gente tá. Olha o Rodrigo. Eu nunca vou mesmo.